vocês, para começar o dia, a gente já entender parque. Esse aqui é o maior parque da Disney, justamente por conta da parte que ele tem os animais. Então ele é gigantesco. Vou começar a explorar. Hoje é dia de Animal Kingdom, que é o maior parque do complexo da Disney. Esse parque, confesso, cara, que eu mais estava ansioso para vir nessa viagem, justamente porque aqui tem uma área nova, que é a área de Avatar, que eu ainda não conheço. E esse parque também, ele é o que fecha mais cedo de todos os parques da Disney. Atualmente ele tá fechando às 18 horas. Então ele é um parque que, ele é, apesar dele ser o maior de todos, ele é o menos cansativo. Tem menos atrações, tem mais atrações de show também. Então o parque é uma delícia de visitar. Vamos começar a explorar agora. E vamos começar no Safari, que é uma das principais atrações daqui. Fazendo o Safari, que é uma das principais atrações aqui do Animal Kingdom, e todo mundo recomenda você fazer ela logo cedinho, porque é mais provável dos animais aparecerem. Gente, a gente teve a sorte de encontrar o leão acordado, muito lindo. Gente, pra você ter água grátis aqui na Disney, geladinha, é só você ir no Starbucks e pedir por um copo de água, que eles vão te dar um copo de água e ainda, ó, temático da Disney. Essa aqui é a Árvore da Vida, que é o símbolo aqui do Animal Kingdom. E muita gente não sabe, mas nela estão esculpidos vários animais, então se você olhar bem, prestar atenção, você vê muitos detalhes que deixam a árvore ainda mais bonita. E aqui do lado da Árvore da Vida tem um cantinho que se chama Jardim da Árvore da Vida, que você consegue ver a árvore bem de pertinho e tirar foto. E é um lugar, ó, mais vazio, porque as pessoas não conhecem muito, mas vale a pena de você vir. Aqui a gente consegue ver todos os detalhes dela, os animais. Tinha ido nessa do dinossauro, eu achei ela muito legal. É um carrinho, né, que a gente vai então à procura dos dinossauros. Ela é toda no escuro, mas ela não é uma montanha-russa, sabe? Não é rápida, mas ela balança e chacoalha bastante. Eu achei muito legal, bem imersiva. Gostei. Chegou a hora, gente. Chegamos aqui no Everest, que foi a atração que eu não tive coragem de ir da outra vez. Vamos ver se dessa vez eu vou conseguir, gente. A corda é muito alta. Meu Deus do céu. Mas vamos, né? Vamos. Não vamos pensar muito, não, e vamos. Gente,
a minha cara na foto olhando pro lado. Eu tava morrendo de medo, meu Deus do céu. Gente, eu fui na Varese, eu fui. E eu achei menos assim radical do que eu achava. É, tem uma parte que vai pra trás, que é bem assim, mas eu achei boa demais. E a parte da queda é uma bela queda, mas é tão rápido que não dá tempo de você sentir medo. E aí é bem a hora que tira a foto, a minha foto, a minha cara de medo. Mas é boa demais, dá vontade até de novo. Eu achava que ela era mais assim, intensa, mas ela é linda também, porque você vê a paisagem do parque, ela é toda muito bonita, vale a pena. E eu consegui, da outra vez eu não tinha tido coragem nela, mas dessa vez consegui. Agora nós estamos indo a Pandora, que é a nova área aqui do Animal Kingdom, é a área do Avatar, e lá tem mais duas atrações que são atualmente as mais concorridas do parque, e é pra lá que a gente vai agora. Vamos na Flight of Passage, que é a nova atração do Avatar, que é a mais concorrida do parque, que é um simulador super imersivo. Gente, o que foi essa atração? Eu já amo simulador, sempre são minhas atrações favoritas. Mas essa supera tudo que eu já fui. Ela é muito realista, tudo que você tá vendo ali parece que você tá realmente vivendo. E é lindo demais, assim, os visuais, os lugares que a gente passa. Olha essa atração, realmente, ela vale tudo que falam sobre ela, porque ela é muito linda. Vontade de ir de novo, porque ela vale muito a pena. Se você tem medo de altura, inclusive, eles falam pra você não ir de tão realista que ela é. Então eu gostei demais. Meus pais ficaram um pouquinho enjoados de tão realista que ela é. E agora a gente tá indo almoçar e já almoçar aqui na área de Pandora, porque dizem que é um dos melhores lugares pra você comer aqui no Animal Kingdom. Então a gente vai lá agora. Tudo da área de Avatar é lindo demais, gente. Olha até a lojinha. Olha que linda. Os avatares. Nosso almoço aqui na área de Pandora. Você escolhe uma base, então eu pedi arroz e feijão, uma proteína e um molho. Aqui esse aqui é de frango, esse aqui é de carne com chimichurri e essa aqui é a sobremesa mais famosa da Disney, a blueberry. Então, ó, comida de verdade nos parques. E aqui tem também a sobremesa, que é super famosa, de blueberry, que inclusive foi criada por uma brasileira. Bem boa! Nossa, que delícia! Não sei identificar o sabor direito do que é, mas é bem boa. Que tem aqui nessa área, que é um passeio de barco, que é a coisa mais linda, gente. Eu achei até mais bonito do que a do voo, porque nela, como é lentinho, você pode ver todos os detalhes, vai apreciando. Eu achei muito linda, também vale muito a pena. Ela é uma atração que costuma ter fila, mas vale a pena de porque ela é muito linda. Gente, fui de novo no Avatar. Meu Deus, que atração perfeita. Eu fui dessa vez pra reparar mais, né, porque eu sabia já tudo que ia acontecer. E foi tão impressionante, tão especial quanto a primeira. Então, assim, pra mim essa é uma das melhores atrações que a Disney já fez. É um simulador muito, muito, muito realista, que vale muito a pena. Se você conseguir mais uma vez também pra você reparar também, é muito bom, porque ela é muito bem feita. Eu acho que foi uma das melhores atrações que a Disney já fez. Agora nós vamos assistir ao show do Rei Leão, que é um dos mais bonitos e mais famosos aqui do parque. Ele acontece a cada uma hora. É bom chegar uns minutinhos antes para pegar um lugar bom. Então agora o próximo vai começar às 2, a gente vai lá para assistir.
As lojinhas aqui do Animal Kingdom eu acho uma das mais bonitas. Tem coisas mais diferentes. Olha essa loja. Olha essa orelha que linda. Essa aqui não tinha naquela loja do Disney Springs. Acho que elas só... Tem algumas coisas aqui da Disney que só vendem nos parques. Essa aqui eu acho que é uma delas, ó. Olha o Mickey e a turma nas atrações dos parques. Que linda. E ó, R$34,99. Elas são tabeladas em todo lugar. Tem também bolsinha, passamos de estampa, carteira, $50. Muita coisa bonitinha aqui. Estamos finalizando nosso dia aqui no Animal Kingdom. Eu adorei fazer esse combo de parques. Primeiro o Magic Kingdom, depois o Animal Kingdom, porque esse aqui é um parque que ele é muito menor. Então, como o Magic Kingdom ele é maior, ele tem mais atrações e é mais cansativo, o Animal Kingdom é o contrário. Ele tem menos atrações e ele também fecha mais cedo. Então, você sai mais cedo do parque, é muito mais tranquilo de fazer essa combinação, não fica tão cansativo, sabe? Então, amei. A gente tá indo embora agora e eu amei esse parque. E esse também é o único parque da Disney que não tem um show de encerramento, justamente porque não tem fogos por conta dos animais, então até por isso que ele fecha mais cedo. Eu tava muito ansiosa para conhecer as novas áreas dele e realmente vale muito a visita. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Muito obrigada por ter assistido até aqui e até a próxima.